É uma coisa ruim, mas não tem como não ser engraçado, né, cara? Se não fosse trágico, seria cômico, tem aquele negócio. Foi semifinal da, da Copa da Taça Guanabara, em 2007, que tu chutou a bola. Semifinal do Carioca. Semifinal do Carioca. Contra o Vasco? É do Campeonato Carioca. S do Campeonato Carioca. Foi final ou semifinal? Semifinal. Semifinal do semifinal. Campeonato Carioca. Então, aí vem a história do. de, de me transferir, né? Eu, eu tinha. Todo mundo falava de sondagem, não sei o que, do do Bayern, É mesmo? Teve Só essa me reserva, falaram. Mano. Só me falaram. Não sei se. Mas de Munique. Eu não sei. Era um timaço. Eu ia para fazer o quê, gente? <laughs> ficar no banco, no frio, não a Alemanha é bom, pô. O que não sei quem, o Lúcio. Tá eu ia sofrer, cara. Eu ia ficar no banco. <laughs> não ia jogar, esquece. Até ia dar um negócio ali, de vez em quando, time reserva. <laughs> tá. Mas vai fazer o quê? Land, pô. pô Tudo... Eu aqui voando. Eu tava voando aqui 2007, velho. Mas aí eu acho que teve alguma coisa com o Dynamo, alguma coisa assim. Aí, aí eu ia, na segunda-feira, eu ia, assinar, ia, ia lá pra conhecer e tal. Caraca, 15 mano. Dias. Só que aí me chamaram. Pô, quer jogar? Você vai jogar? Vou, vou jogar. Tinha toda essa expectativa. Ah, o Bina, tudo que sai né, na imprensa, a Albina talvez esteja assim, tá fazendo... É, negociando com fulano e tal. Aquela história. E me chamaram. Quer jogar? Vai jogar? Deve jogar? Você acha que é bom jogar? Me ligaram, eu tava na concentração. Eu digo: não, vou jogar. É contra o Vasco, eu quero jogar. É jogo para mim, eu gosto desse jogo. O treinador é o Ney Franco, ainda? Não lembro não. se era Joel ou se era o Ney já. É, tá. Não, pode continuar. Não lembro continua. que Joel, não sei se o Joel tinha voltado, se era o Ney, não, não lembro quem era. E aí eu disse: não, vou jogar. Eu tenho que jogar. Se for a despedida, eu tenho que jogar não, mas segunda frente vai viajar não, tenho que jogar, vou jogar e acabou o Urano deve ter ficado doido dois <laughs> minutos de jogo nem dois era, a bola desvia Souza vai, eu vou chutar no ar, eu toco na bola mas botei muita força para chutar porque eu apoio a perna direita e chutei com a esquerda eu rompi o meu, meu ligamento. Ele é tão forte que o, a alavanca do chute. Que fez eu machucar. Isso. Que rompeu o ligamento do cara. É. Isso é coisa. Você que é professor, Patrick. Isso é surreal. Eu rompi assim, o Runco falou que foi assim. Aí eu cai perto. Do, aí eu levanto. Gol, chutou, gol, gol dois o minutos. O cara tenta jogo. comemorar o Cleito, o chega ali, aí chega o Souza, aí pô, tá machucado, chama. Aí o Runco chega, faz aquela, né? já sabia, esperto, falou assim, mora Bina, daqui a pouco você, vamos só respirar aqui e você vai, chego perto do Renato Gaúcho, dou aquela, aí o Renato, o Bina, não dá não, cara, não dá não, é lógico, oh, treinador, ele vai dar um migué, né, aí eu falei, não, acho que dá, dá, não foi nada não, aí eu tento, vou de novo, uh. aí eu vi daquela aquela balançada, eu fui comecei a chorar, doendo demais, aí saí no meio do, do, no início do jogo. Aí ele ó, Binar, ele desce lá e fala, ó, pela experiência que eu tenho de médico e é a minha especialidade, que é isso aí. Isso aí foi ligamento, tá? Mas vamos fazer a imagem para ver. Ah, não, mas quanto tempo? Semanas, tá para poder voltar não. Não, vamos esperar para ver, para ver o que é que foi. Chega, eu vou fazer a imagem tava tão bem que saiu até na pô, saiu na saiu na vila, cara! dan de obina, é, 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 meu... joelho e tal, e vai ficar seis meses É, parado. Nacional? É do dan Do dan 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 Do plantão? Do, boa, do, plantão. do nada! Isso, é de boa, dan famoso pra cacete, agora sim, dan que aí eu digo, ah, rapaz, <laughs> é mesmo, velho. Aí, porra, eu, pois na hora que eu recebi a notícia, aí que eu chorei mesmo. Aí eu disse, pô, eu vou ficar seis meses parado. Será se eu voltar a mesma coisa? Tem, passa não na atento. cabeça do cara, né? Porra, aí eu volto, velho. Quatro meses. Em quatro meses, tu voltou? tem quatro. Em três meses, eles querem me botar pra jogar. Runco não, não, pressão em cima dele. Absurda, meu irmão. Tava ruim o negócio pra ele. Isso. Eu fazia aquele exocinético. Todos os dias. Eu bati todos os recordes daquele isocinético lá dentro. Véio. Bati todos, todos. Ronaldo tinha um eu bati o do Ronaldo lá. Bati de todo mundo. Eu fazia aquilo lá, eu, cara. Eu pra tava quem, igual um monstro. Que é, pra quem não sabe, isocinético é uma, uma cadeira que faz pra testar o nível de, os níveis de força musculares. Tem do anterior de coxa, tem de posterior. Tem até de panturrilha, não tem, Patrick? É. Tem de panturrilha, tem. Acho, tem É, tem do corpo Tudo. inteiro. E aí, quando você machuca o joelho, você faz esses testes pra ver os níveis de força, estão equilibrados, se o joelho tá forte o suficiente. E o Urbina, pô, ele arrebentou o, o ligamento fazendo um chute no <laughs> Imagina. ar? Imagina. Fazendo força, pô. Quando ele me falou que tava bem, cara, que eu podia. Pô, mas eu mancava pra pôr os caras me de cavalo manco. Porque, <laughs> lógico, com medo, medo, pô, com medo de machucar de novo, a dor, tudo aquilo. Então, eu fazia muita força, cara. Fazia mais muita força naquele isocinético e o tempo todo. Quando ele me falou que eu tava aí ele começou a falar esse tá melhor que esse aí eu comecei a forçar mais ainda pô e aí tem um índice de, de, de lesão no outro sim né? sobrecarregar. sobre de sobrecarregar por cada man, mancando caramba aí Mas nunca mais teve nada não não treinava nunca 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 tive nada nesse vídeo mais treinava bem esse mas o de cara porrada nele o tempo todo <laughs> porque é o início que é complicado dessa cirurgia que é a a, a extensão e, e a flexão essa que me pegou muito com Glaucio e Léo. E Léo. Porra, aqueles uhum. dois mamute ficavam em cima da minha perna assim, eu chorando aqui. Não, o cara não faz isso não, pelo amor de Deus. e mas o cara me ajudou demais, não. cara. Então é o cara gigante me... pra... E o Giga, e o Giga é. me dando aquela moral na academia. É. <laughs> pô, aí eu fui fazer um trabalho de, de, de chapa com o Giga, aí chegou Ney Franco e falou assim: Pô, o Bina dá pra jogar já. O time tava dava pegando também, talvez o tava pegando. No início do ano, aí, pô, o Bina dá pra jogar, o Bina dá pra jogar já. Tava três meses eu tinha. E eu fazendo finalização, o goleirinho. Não sei se era o Paulo Vitor, não tava, não tava dando pro Paulo Vitor, não. Minha chapinha tava bem afiada nesse dia. <laughs> aí, eu, aí ele viu, tal, tá, conversou comigo, me chamou no canto. Eu digo: ó, eu não, não sei tudo. Quem sabe é eu, o Runco O Runco que vai dizer, tal. Aí o ronco nem pensar, nem pensar, não hum. sei o quê. O Bina, você só sai com minha autorização, que eu não sei o que, tá maluco, <laughs> não sei o quê. Eu digo, não, tudo bem, eu tô de boa tal. Aí começou a fazer os treinozinho, aí eu comecei a melhorar. Aí foi. foi. Pô, e tu fez a dupla de ataque com o Caveirão, você? Eu e Souza. Caraca, maluco. Ali também era brabo, viu? <laughs> Ô bicho bruto, velho. Pô, o Léo Lima chegou esse ano também no Flamengo. Chegou. Misericórdia! <laughs> Porra, Léo Lima e Souza, cara. O Léo Lima uma vez o torcedor falou com ele no, no, na gávea ali, naquele lambradozinho. Sim. Pô, Léo Lima criança pra bater nos caras, <laughs> Tá falando de mim, tá falando de mim, peraí, peraí, que eu vou aí. Ele digo, Léo, Léo, não é. adianta, mano. Ainda bem que eu não tava Nossa, nesse... Nossa, meu tempo, irmão, os... esses dois eram pesados, mano. Vamos é, tava... juntos, crac, né? Crac, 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 O Léo Lima, meu irmão, que talento. Ô, oh, homem que gosta da caneta, irmão. Ele fala, ó, uma caneta eu vou dar, não quero nem saber. Perna fechada, perna aberta. Depois ele vai pro São Paulo até, cara. Porra. porra um parceiro pra caramba. Que eles Ai, tira, deixaram o babão pelado dentro do Nossa vichato. senhora, babão, babão. <laughs> meu Deus, velho. Babão era o roupeiro do Flamengo, era um é. portão assim, resmungão. Oh, oh, oh. Oh. O Babão é o único cara que jogava na Mega Sena: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele disse que quando ele ganhasse, ele ia ganhar sozinho. <laughs> Eu digo, ai, Pelminho, você lembra disso? Essa eu nem Não, eu sabia. só eu jogava um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ele, disse, ele dizia pra mim: quando eu ganhar o Bino, eu vou ganhar sozinho. Cara, eu digo, vai, vai, ganhar sozinho. Tu jogava na minha piscina também, você? É? você jogava uma porra nenhuma. Né, Aí o Dendi falava assim: esse é maluco, esse é maluco, esse é maluco. Garoto, esse é maluco. Eu digo: <laughs> vai ganhar nada, Pabão, pelo amor de Deus. Acredito, Dendi. Não vai ganhar nada, Pabão. Pelo amor de Deus. <laughs> Porra, o que, que aconteceu com a parada da tua punição? Ah, não, calma aí, rapidinho, antes de eu entrar nessa parada aí.